Oi, gente, estamos aqui na Coronatena, entendeu? Coronatena. Dia 2. Tá de noite e aí, por sinal, acabou de acontecer as. Ia falar badaladas. Acabou de acontecer as paneladas de ele não. Eu não participei das paneladas, mas eu gritei. Por sinal, tem um homem aqui embaixo que tava gritando um mito. Aí fiquei meio. Ok, mas eu gritei: tem problema! Por sinal, minha avó brigou comigo. Mas depois o meu pai gritou: fora alguma coisa, algum nome estranho. Aí eu gritei junto com ele, foi muito legal. Minhas amigas me mandaram áudio que gritaram. Fiquei orgulhosa, muito orgulhosa. Enfim, agora eu vou ligar o ar, porque tá calor. E aí eu vou. Provavelmente eu vou ter que fazer um negócio agora no meu computador, que vai ser instalar não. Ver um negócio nele de um negócio. Porque vai ter aula online amanhã de manhã. 8 horas. Vocês acreditam? 8 horas vai ter aula online. Acho isso um absurdo. Tudo bem. Mas. Então vou ter que montar lá um negócio no computador pra deixar logo tudo pronto. Tô andando pela. Ah, tá aqui. No chão o controle, olha. Ainda nem tomei meu banho. Que legal. Mas já vou tomar. Depois que resolver isso. Mas agora eu vou resolver esse negócio no meu computador. Vou trazer os cabos pra cá, pra cama. Porque a gente ainda não comprou uma bateria pro meu computador. E a gente precisa comprar. Então ele só funciona com cabo. Então eu vou levar meu cabo pra cama. Porque eu não tô a fim de ficar aqui na mesa. Vou ficar na minha cama. E é isso. Quarentena, be like. E a gente me deu vontade. Agora eu tô, tipo, decorando aqui meu computador. Tipo, pegando adesivos dos meus cadernos. Aí, tipo, tem uma parte aqui do Snoopy. Tem uma parte de Friends. Tem uma parte, agora que eu tô colocando, dos Avengers. Aí depois, tipo, tem de The Big Bang Theory. E também tem da Minnie do Mickey. São os únicos que eu tenho. Então, tipo, eu vou encontrando adesivos com o tempo. E vou colocando aqui. Porque eu quero encher. Que eu adoro decorar as coisas. A gente ficou assim. Eu gostei. Snoopy, Avengers, Friends, Mickey e The Big Bang Theory. Agora eu vou pegar aqui esses cabos e vou. Ai, é difícil de abrir com uma mão. Enfim, eu vou fazer um negócio lá. Negócio, só que tem. Eu travei aqui numa parte e eu vou esperar meu pai chegar porque ele tá na academia. Eu vou esperar ele chegar. É basicamente isso. Eu e minhas amigas, a gente tá conversando pra ver se elas podem vir pra cá sexta. Tipo, elas vão se. Fazer higiene, né? Passar álcool, lavar muito bem as mãos. Eu até brinquei falando que eu vou colocar muitos casacos. Mas vai dar tudo certo, porque a gente não saiu desde que começou a quarentena. A gente só fica aqui em casa com medo. E elas só vão querer passar aqui um dia da quarentena comigo. Eu acho que tudo vai dar certo, não tem por que dar errado. Eu desliguei o ar, porque tava muito frio. Agora eu vou ficar mexendo no celular, esperando meu pai voltar. Eu não tô com fome. Eu vou ficar vendo edits de Legacies, porque é a única coisa que eu faço na minha vida. A gente tá, eu e as minas, resolvendo aqui várias coisas. Agora no nono ano agora inteiro tá resolvendo fazer chamada no Skype, só que eu não lembro a minha conta do Skype. Aí a complica. Eu não sei o que eu faço. Não tenho mais nada pra fazer. Agora eu vou ficar falando com elas no WhatsApp. Depois eu acho que eu vou provavelmente treinar delineado. Porque eu todo dia tô treinando. Porque eu preciso treinar delineado pra poder ficar bom. Depois eu vou mexer no TikTok e tal. Toda essa rotina que eu sempre faço no meu celular: Instagram, WhatsApp, TikTok, Twitter, Snapchat e pá, pá, foi, pá. Entenderam? Seguinte, gente, eu não consegui mais entrar pelo computador. Então eu vou entrar pelo celular, que eu já consegui e tal, baixar o app. Que é pra coisar. Já até criamos um grupo lá, só eu e as meninas. Porque, tipo, tem chat, né? Tem o chat da sala. E a gente criou o chat normal, tem chat individual, enfim. É bem legal. E a gente vai ter aula por lá. Um dia eu vou aprender como usar pelo computador, que eu acho até melhor. Mas eu acho que eu vou tentar agora. Só vou tomar um banho agora. E depois, cara, do nada me deu uma fome, assim. Eu não sei se eu como. Porque já são que horas? Não sei. Deve estar tarde. Mas eu não sei. Talvez eu coma, talvez não. Tudo uma questão assim de. Eu não sei. O que vocês acham? Eu como? Ou eu espero acordar amanhã com mais fome ainda pra poder me encher no almoço? Temos duas opções. Acabei de sair do banho, coloquei um short, uma blusinha.
E agora eu vou ligar a TV pra poder assistir alguma coisa. Me contem o que vocês estão assistindo nessa quarentena, porque, tipo, sério, eu tenho uma lista gigante de séries pra assistir. Só que eu não sei por qual começa, não sei se eu vou me dar bem com todas as séries. E também preciso assistir The Originals, ver se eu vou me dar bem com The Originals, porque, né, eu tô tentando assistir o primeiro episódio há tempo, só que, tipo, a série não me pega. Eu já assisti Legacy, The Vampire Diaries, The Originals, que dizem que é a melhor, não tô conseguindo. Mas eu vou conseguir. Enfim. Eu vou ver YouTube porque eu ainda vou me decidir, eu juro. Mas amanhã eu quero tirar o dia pra gravar TikTok, eu acho. Porque me deu vontade. E. Caraca, tá muito frio, véi! Enfim, agora. Enfim, eu tô muito viciada em ver, tipo, sabe? Tem edits do Instagram, que são aqueles feitos do vídeo Star e tal. Ai, agora eu tô muito viciada em ver os do YouTube, que, tipo, tem 3 minutos, é a música inteira, literalmente. Mas, tipo, não tem transição nem nada, sabe? Tipo, é um negócio mais simples. Só que, dependendo com a música e, tipo, as cenas, assim. Cara, é muito bom, de verdade. Assistam. Procurem, tipo, por exemplo, a série que eu tô assistindo agora, que eu acabei de assistir, no caso, é Legacies. Tem um casal que eu shippo das duas, que é Hope Josie, e aí o ship. Entendeu? Aí vocês colocam Hope, More, que no caso é mais, o símbolo de mais, é Josie. Aí vai aparecer provavelmente muitos edits assim, tipo. A capa geralmente é assim. De todos eles. Tipo, tem uns efeitos assim, tem as duas. Aí tem os efeitos, sabe? Enfim, é muito bom, muito bom. Eu assisto muito antes de dormir, porque as músicas, sei lá, me acalmam e eu consigo pegar no sono mais rápido. Agora eu vou ficar assistindo mesmo o YouTube. Vou ficar vendo Chico e Teco. Cara, Chico e Teco é um negócio assim, meio. Vicia muito, cara. Vicia demais. Mas. Agora eu vou ver vídeos, eu vou escutar músicas. Que eu tenho música. Deixa eu recomendar músicas novas pra vocês. Tem uma muito boa que se chama Girls Like Girls. Que é da. Eu não vou lembrar o nome da cantora, enfim. Essa que eu tô escutando mais no momento. Tem Girls Like Girls, tem algumas da Girl in Red, acho que é. Girl in Red, Girl Says, Girl in Red, também tô escutando Claro, não sei, Claro, não sei se é assim que se fala. Enfim, eu gosto muito dessas músicas assim. Então, músicas aí recomendadas pra vocês se viciarem na quarentena, escutem muito. E postem print no Instagram do Spotify e me marquem. Ai, que susto! Eu Ai, meu Deus! Gente, tô vendo um vídeo de uma menina aqui que, tipo, ela fez intercâmbio e tal. Ela contando como foi o intercâmbio. Cara, sério, eu já quis muito fazer intercâmbio. Quando eu vejo esses vídeos, a minha vontade só volta e aumenta. Porque, cara, é muito legal. Mas eu não sei se eu aguentaria, tipo, mais de um ano. Com certeza não. Tipo, deve ser uma experiência muito boa. Acho que eu já vou dormir, porque amanhã eu tenho aula cedo. No caso, online. Vou ter aula 8h55. Então, vou acordar lá para as 8h30 e tal. Então, vou aproveitar que eu tô com sono, vou logo dormir, né? Vamos pro banheiro escovar os dentes. Eu vou logo. Ai, vou ter que trocar de roupa. Então, deixa eu logo trocar de roupa. Eu fiquei com a mesma blusa, só coloquei essa calça, que ela é muito confortável. Agora eu vou escovar o dente. La mamma show me how you move it. Pronto, pronto, pronto. Agora que eu já escovei o dente, eu já vou dormir, né? Que amanhã vou ter que acordar 8h30, como eu falei e tal. E, gente, eu queria falar um negócio pra vocês. Não considerem, não considerem, não considerem essas férias já. Tô me abandonando toda. Não considerem essa quarentena como férias. Porque, tipo, eu ainda não sei como é que a gente vai repor a aula. Não sei se, tipo, a gente não vai precisar repor a aula por causa dessas aulas online. Ou se a gente vai precisar repor a aula no sábado. Ou repor a aula em julho. E eu sei que a minha escola não é igual às outras. Não pode ser não igual. Ser, não, pode não ser igual à sua. Então, não pensa que essa quarentena é férias. Na verdade, vai ser férias, mas.
Tu vai ter que repor tudo de novo, então aproveitem tal, mas tipo, não considerem isso férias, ok? Então é isso. Se inscrevam no canal se vocês ainda não foram inscritos, ativem o sininho, cliquem no like, por favor. É isso. Amo vocês muito, muito, muito. Tchau. Deixa eu ver se. Ah, ainda tem aqui pra pagar. Ai, gente, vocês não gostam quando fica esse creminho assim, sabe? Nem tão escuro, nem tão claro. Eu adoro. Enfim, beijo.